E verso de mãe, tu tem algum? A minha mãe levou fim, perdi a minha senhora, papai também foi embora, aí foi que ficou ruim. E as flores do meu jardim se foram na tempestade, e os meus 15 de idade foi embora nem de jeito, na partilheira do peito, nem estou com saudade.